Oi rapaziada, como é que vocês estão? A gente está dando banho aqui no nosso gatinho Juquinha, né Juquinha? Deixa o like de vocês aí no canal, se inscreva também. Espera, calma. Espera, Juquinha. Calma, terminou. Pronto, mamãe terminou. Tá lavando a pastinha, bora se enxugar agora. Bora se enxugar. Antes que vocês fiquem falando, rapaziada, que banho tomar banho sozinho, ele fica muito em cima da cama. E a gente não dá banho nele todo dia e nem toda semana. A gente dá banho nele uma semana sim, outra não, porque ele fica muito em cima da cama. Que bebê mais tem hoje, mamãe? A aguinha dele arrasando. Oi, Juquinha. Tá vendo? Limpa o olhinho, bora, meu filho. Bora, meu neném. Tem que enxugar porque eu tô com frio. Quando ele tiver enxugado, a gente volta, rapaziada. A gente voltou aqui, rapaziada. Ele está quase terminando de ser enxugado. Chiquinho, tão fofinho ele, rapaziada. Pronto, terminei. Agora eu quero descer, que eu já tô agoniado já. Pra me respirar um pouco. Ó, rapaziada, eu tô limpando o vídeo dele. Tem que ter bastante cuidado, porque o vídeo dele é muito sensívelzinho. Pronto, rapaziada, esse daqui foi o resultado do banhozinho dele. Se vocês quiserem ver mais vídeos desse daqui, como esse com ele, deixe bastante like, se inscreva no canal aí, rapaziada. Rumo aos 400 inscritos de Juquinha aqui, do canal de Juquinha. E é isso. Deixa a rapaziada, Juquinha. Tchau.